19, sacando a Denise, é complicado o passe da Ana, as jogadoras se chocaram ali, vai pro lado do César, tem paralisação porque a jogadora sentiu, né? A Braylin sentiu ali no choque com a Claudinha. E aí de novo, ó, o choque cabeça com cabeça, o rosto ali, né? Isso da Braylin, mais com a cabeça, né, da Claudinha. A Claudinha nada sentiu, mas a Braylin sim, tá tentando se recuperar ali, Marquinho, ó. Vai lembrar que a Claudinha vem lesionada na região do pescoço ali, né? Tá até com a proteção. Também foi um choque no treinamento que afastou a Claudinha do jogo contra o Osasco, por exemplo. Ela tá voltando a jogar pra partida de hoje. Ela também inspira cuidados. É toda a preocupação aí com a dominicana. A Braylin Martínez que ainda tenta ali se recuperar. Recebe a atenção especial da irmã, né? A Dineri Martínez. Vai ter que sair. É, parece que tá chorando, inclusive. Problema no ombro. No ombro, olha só. Tá, há uma marca ali, né? A gente pode ver uma marca, uma certa protuberância ali, né? Uma preocupação, realmente. Vamos ver se ela consegue ter condições de prosseguir no jogo aí, Marquinhos.